Vamos falar agora do feijão. A colheita da primeira safra no Paraná terminou nesta semana e mesmo com uma produtividade menor, o grão colhido é de boa qualidade, segundo a Secretaria de Agricultura do Estado. O feijão vinha em um cenário complexo de menor produção, já que, entre outros motivos, os agricultores esperavam uma melhora nos preços. Bom, a gente vai entender esse panorama todo agora com o nosso entrevistado, o Todd Grócsico, é isso? Boa noite, seja bem-vinda, Todd. Boa noite, Raiz, boa noite a todos que nos assistem e obrigado pelo convite, é Todd Grócsico. Muito bem, analista da cultura do feijão da DERAL, não é isso? Bom, sim. Vamos começar com esse levantamento da DERAL. A primeira safra 2022-2023 rendeu aí 193 mil toneladas de feijão com uma colheita ali de 115 mil hectares. O que, que isso sinaliza para vocês? Qual o balanço? A gente já falou ali que a produtividade foi menor, mas é um grão de boa qualidade, não é isso? Bem, veja bem, desde 2013, o Paraná vem diminuindo o plantio de feijão da primeira safra. Isto porque boa parte das áreas no estado do Paraná são cedidas para o plantio de soja. E aí, no segundo plantio, é que nós plantamos muito mais feijão do que na primeira. Eu até digo que a situação hoje é mais ou menos assim, um terço na primeira safra e depois três vezes mais do que isso na segunda safra. A primeira safra nós acabamos de colher, foi uma safra um pouco menor, a estimativa inicial era de uma colheita de 236 mil toneladas, mas em função das adversidades climáticas, principalmente no plantio, né, durante os meses de agosto, setembro, choveu muito e fez muito frio. Então, esse feijão desenvolveu pouco e a produtividade foi baixa. No entanto, nós colhemos uma safra de excelente qualidade, porque na época da colheita, o período mais seco favoreceu, então, para que a gente conseguisse uma qualidade melhor. Ação aí, só recapitulando a produtividade, né? Você já falou que houve uma queda e agora a área também teve uma redução, mas foi pouco expressiva, não é isso? Ano passado, recapitulando, 139 mil hectares. Agora, a gente tem noticiado aqui o contexto de diminuição da oferta, até por questão de preço, né? Que os produtores estavam ali aguardando uma equiparação com milho e soja, por exemplo. Como está esse movimento por aí? Bom, veja bem, na verdade, nos últimos dias o feijão deu uma subida significativa. Hoje, um saco de feijão está sendo comercializado no estado do Paraná, em média, a R$ 407 por saco de 60 quilos. Isso equivale a 30% de aumento em relação ao mês de março do ano passado. Portanto, em um ano subiu 30%. O feijão de cor, né? Feijão de cores. O feijão preto subiu, até baixou um pouquinho, né? Está R$ 261 por saco de 60 quilos e ano passado estava em R$ 282. Agora, no varejo, sim, no varejo, o feijão de cor subiu em um ano 25% e o preto subiu 14%. Agora, comparativamente ao milho e feijão e soja, a soja está baixando bastante nos últimos dias. Já está abaixo de R$ 150,00, quando no ano passado chegou até R$ 190,00. A gente pode esperar uma produtividade maior, uma área maior para as próximas safras, pelo que tudo indica? Veja bem, então a primeira safra nós tivemos uma redução de 17% em relação ao ano passado. E a safra que acabamos de plantar também na semana passada, essa segunda safra, ela é um pouquinho menor do que a do ano passado, 10% a menos que o ano passado. O ano passado foram plantados 338 mil hectares e esse ano 302 mil hectares. No entanto, a produtividade nossa esperada é normal e a gente espera que se colha nesses 302 mil hectares 600 mil toneladas de feijão. Metódio, quais são as regiões mais produtivas aí no estado? As nossas, principalmente na primeira safra, é a região sul, né? Irati, Guarapuava,
Ponta Grossa, Curitiba, né? Esses da primeira safra. No entanto, a segunda safra, a região de Francisco Beltrão e Pato Branco, que é sudoeste do estado, essas duas somam 49%, 50% da área do estado. Então, na segunda safra, é o sudoeste que é o maior. Tá certo, Metódio. Olha, muito obrigada pela sua participação. Antes da gente encerrar, vou deixar um espaço aberto aqui para você também passar as considerações finais a respeito desse levantamento do DERAL. Veja bem, o Departamento de Economia Rural da Secretaria da Agricultura, ele acompanha para e passos todas as culturas aqui no estado. E a cultura de feijão é uma cultura assim, muito importante para o nosso estado, porque são 63.522 produtores que estão envolvidos com essa cultura. E não precisa dizer que o feijão é o prato principal do brasileiro. Portanto, feijão com arroz e uma salada e um bife é muito bem-vindo. É uma cultura que emprega bastante mão de obra e tem assim um futuro brilhante, porque nós temos pesquisas com variedades excelentes, inclusive esta semana se lançou mais uma, a variedade Águia, que é de 4.800 quilos por hectare, produtividade, potencial, e nós temos materiais muito bons aqui já pesquisados pelo IDR, Instituto de Desenvolvimento Rural, e temos então assim uma visão muito boa, muito positiva com a cultura de feijão para os próximos anos. Maravilha, a gente tem visto realmente que essas pesquisas ajudam o nosso produtor, né, a entregar um alimento cada vez melhor. Metódio, muito obrigada pela sua participação aqui com a gente, uma ótima noite. Sempre às ordens.